Revival. Antecipando o Dia das Mães, sábado, dia 9 de maio, tem Revival especial para elas no Zep. Olha, tá aí um presente que ela com certeza vai gostar. Com o apoio da Gráfica Costa e Duque Bebidas, venha se divertir e voltar no tempo. Ingressos antecipados já à venda na Banca do Joel, Farmácia Santa Catarina e Banca Zenf. Lembrando que na hora é outro preço. Corra lá e garanta o seu. Convide a sua galera e venha para uma festa diferente. Revival, dia 9 no Clube Zeppelin. Vamos nessa!